Shalom Caveiras, tudo bem? Eu Wesley Gimenez e hoje um convidado mais do que especial aqui no nosso canal, meu amigo Vitor Santos, do canal Metaforando. Vitor, muito obrigado aí por participar com o nosso vídeo. Não, vamos lá, vamos que vamos, vai ser legal. Hoje, conversei com o Vitor aqui e falei, Vitor, eu vou ter que te ensinar uma técnica que vai funcionar, você tem que aprender essa técnica em 5 minutos ou menos. E não vai ser uma técnica tão simples como defender um soco, tá, né? Vamos trabalhar uma situação mais complicada, mais detalhada, que é uma situação com uma lâmina. Temos aqui uma Aqua Strike, que ela simula quando você é cortado. Tem aí o acesso visual e sonoro. Não treinamos, o Vitor não sabe como eu vou passar essa técnica para ele. Imagino. Ô Vitor, você que é um cara perito, especialista em detectar mentira, não. Diz aí, combinamos alguma coisa? Não faço a mínima ideia do que vai acontecer, cara, não combinamos. Defesa pessoal tem que ser algo simples, tem que ser algo realista, que uma pessoa, assim como o Vitor, que foi pego de surpresa e vai aprender a técnica, tem que conseguir se defender, ainda que não tenha treinado muita coisa. Vamos nessa. Né? Então, defesa pessoal precisa ser simples, porque na prática a gente sabe que quanto mais difícil, quanto mais elaborado, quanto mais mirabolante, maior a chance de dar erro. Sim. Ô Vitor, eu vou colocar a faca no seu pescoço. Tá. O pessoal vê que realmente se eu encostar, vai cortar. E eu quero que você é uma pessoa que tem... O Vitor tem já experiência em artes marciais, chamamos de combate. Né? Você conhece o Vitor lá analisando as expressões corporais, a leitura corporal. Mas não sabe que o Vitor também é o amante das artes marciais. Tamo aí. O erro mais comum, Vitor, que eu vejo é o pessoal acreditar no inimigo passivo. Tá. Né? Que o cara vai assistir. Então é muito comum o cara ficar lá congelado e o cara faz mil movimentos acrobáticos e o cara fica assistindo. Vai dar certo se você combinar com seu amigo. Um ataque, hein? Um ataque, é. Agora, numa situação de rua, o cara quer te matar a todo custo. O cara, ele vai fazer de tudo pra te matar e você não conseguir se defender. Vou encostar no pescoço dele? É. Vitor, quando o Vitor tentar esboçar qualquer reação, eu vou realmente cortar. Então, tô lá. E aí, cara, vai morrer? Quer correr? Não sei o que lá. Ele tenta alguma coisa lá. Vamos ver lá, Vitor. Vai morrer? Já era. Ai, ai. É difícil, né? É. Uma vez, acho que tinha uma movimentação que era jogar o corpo pra fora, mas aí, como você falou, mirabolante. Domina a mão do agressor, traz pra cá, faz chave. A avaliação que eu uso é tentar tirar e garganta, traqueia. Sim. Tentar se aproximar, vou tomar facada, mas vou tentar bater. A correr, né? Bater. Sim. E correr. Mas é que não dá pra correr do cara, né? O cara treina tiro de 400 metros por dia. Oh. Mas você viu que quando você esboçou a reação, eu consegui entrar lá. 4 ou 5 facadas, pelo menos. O desafio agora vai ser passar uma técnica pro Victor que ele consiga aprender rapidamente e ele não seja cortado. Victor, coloca a faca no meu pescoço. Vamos entender que o meu foco, o meu ponto quente aqui é lâmina. Tá bom. Eu preciso daquela ameaça, mas eu não posso esquecer que meu ponto quente é o que vai me machucar. Tá. É o que é mais grave. Um erro muito comum é fazer movimentos fracionados, Vitor. Então, 1, 2, 1, 2. Quando eu fizer o 1, o inimigo vai fazer outro movimento e vai anular o meu 2, ou ele vai quebrar o meu movimento no meio. Então, toda defesa exige um ataque simultâneo, mas eu preciso me preocupar com o que é mais grave. Também, segurar com apenas uma mão, o que, que vai acontecer? Qual é o seu instinto natural? Ou é tentar me cortar ou tentar puxar. Uhum. E como eu tentei fazer com você e fiz. É isso. Então, entenda que uma ação de adrenalina, mão suada, perde o movimento motor fino, a chance de dar errado é enorme. Aí vai sangrar o primeiro corte, vai ficar mais liso aí na mão. É. Então, vamos fazer o seguinte, segura em mim. Tá. Sabendo que estatisticamente o cara ele tenta recolher a faca, tá, eu preciso anular essa faca e nunca fazer um cabo de guerra. O cabo de guerra vence quem está melhor empunhado, no caso, você está com uma faca. Então, quando eu segurar aqui, puxa, a tendência a acontecer isso é muito grande. Então, segura lá. Primeira coisa, o que eu me preocupo é a minha garganta. Então, eu vou tirar a garganta, vou virar o corpo de lado, vou juntar a minha mão, o punho dele e no antebraço, vou atacar com os dois e vou colar no meu corpo, Vitor. Se eu segurar assim, é braço contra braço. Uhum. Se eu segurar aqui, Vitor, é meu corpo contra braço. Então, segura lá. Eu vou girar, vou travar o seu corpo e vou entrar no testículo. Aí eu vou quebrar o punho se for necessário. Caraca. Mas até agora foi teoria. Porra. Segura em mim lá, Vitor. Vamos virar o lado aqui, Vitor. Deixa eu mudar pra galera.
Só fala comigo. Azar o meu. Tá bom. Bora, azar o meu. Coloca lá. Corta primeiro. É vagabundo. Corta. Parado, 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 parado. Tá cortando. Fala comigo, ó. É isso aí, vagabundo. É um testículo, testículo. E olha aqui, Vitor. Colado. Puxa, Vitor. Sai puxando, sai puxando. Solta, um testículo. E agora, no testículo, o cara fica mais calminho e quebra o punho dele. E toma faca se necessário. Caraca, velho. Será que o Vitor aprendeu? Câmera lenta, Vitor. Vem cá. Vamos lá. Segurei em você. Primeira coisa. Seu pescoço é o mais importante. É perfeito. Tá. Segundo, ao mesmo tempo, volta lá. Ao mesmo tempo que você vai sair, essa sua mão vai buscar toda a minha mão atrás e essa vai trazer o seu abdômen. Tá. Então não só me trazer, você vai avançar. Câmera lenta, Vitor. Olha em mim, como se bater ombro aqui, ó. Tá. Olha o meu soco. Ah, tá. E eu vou tentar fazer o quê? Puxar. É, vamos voltar devagar. Caraca, velho, o negócio é outro ângulo, vem cá, Vitor. Louco, velho. Vamos lá. Câmera lenta, Vitor. Tá. Salvando o pescoço, grudando. Segura aí. Eu vou tentar puxar. Tranquilo aí? Não, deu uma dançada boa. É. Jogar o corpo pra baixo. E buscar o meu corpo. Tá. Agora eu vou tentar cortar o Vitor. Vamos ver se ele aprendeu em poucos minutos. Posso pôr um pouquinho de realidade? Adrenalina? É. Manda bala. Pessoal, acho que a mulher dele vai adorar ver esse vídeo depois. E aí, que Corinthians, rapaz! Bora, Vitor! Bora, Vitor! Bora, rapaz! Tá achando que... Aê! Levou a facada? Não levei, não ouvi o barulhinho. Ouviu o barulho em casa? Você ouviu isso? Não. Eu não ouvi. O Vitor não sabia que eu ia bater aqui nele, que eu ia buscar o rosto. Muda o cenário. Muda. Oh, não, já vem a agressão, já fica aqui e fala. O homem é grande. Tá, calmo, tá mais calmo aí? Volta aqui. Pessoal, um pouquinho mais perto, Vitor. O segredo, então, claro que existe, Vitor, muitos outros detalhes aqui. Sim. Fundamentais. Mas o segredo, então, basicamente é: salve o seu pescoço, grude no braço, não faça um cabo de guerra, então colhe o seu ombro, use o seu corpo contra o braço dele. Então quando puxa, não puxa para trás, Vitor. Não faça isso, ó. Puxa para trás. Pra... Tá, não faça isso, ó. Vai estourar. Acompanha o movimento. Ó, acompanha o movimento. Você tem muito mais vantagem andando para frente do que eu andando de costas. E não vai estourar. Sim. E aí, joelhada no testículo. Tá. Cabeçada no... Show. Te brinca que é tempera a gosto. Tempera a gosto. Tempera a gosto. Vai a gosto do cliente. Show. Funciona ou não? Boa, pra caramba, cara. Puta vida. Estamos só começando, vamos fazer uma série de treinamento aqui. Em breve aí, vídeo surpresa no canal. Nosso bordão, se você gostou desse vídeo, curta. Aliás, espera aí, vamos deixar os seus canais aí, né, Vitor? Por favor, pessoal, se inscreve lá no Metaforando, Metadata Podcast, entrevista com o grande Wesley aqui, no canal Vitor Santos também, se inscreve lá. Os links estão aqui na descrição desse vídeo. E você aí, vem ser caveira!